neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Porque também Cristo padeceu uma vez pelos pecados, o justo pelos injustos, para levar-nos a Deus, mortificado na verdade na carne, mas vivificado pelo Espírito. Desejo vir mais de Jesus, este amigo e salvador, do seu sofrer, da sua dor, do seu amor, da sua cruz. Como eu, Senhor, desejo vir, ó, fale mais de meu Jesus, não cansarei de repetir, ó, fale mais de meu Jesus. Desejo ouvir de seu perdão, ó, fale mais da sua graça, de seu amor que nunca cessa, de ao pecador da salvação. Desejo ouvir, ó, fale mais de meu Jesus, não cansarei de repetir, ó, fale mais de meu Jesus. Então, ouvintes, estamos mais uma vez congregados pela fé em torno da palavra de Deus e, por isso, assentados em lugares celestiais, nele, em Cristo Jesus, esperando por sua mensagem, a palavra que é o pão do dia. Ele disse: eu sou o pão do céu. Nem só de pão viverá o homem, mas sim de toda a palavra que sai da boca de Deus. Então, a nossa oração nesse instante é esta: Senhor, fale a tua palavra,
usando naturalmente esse instrumento humano que a escuta também. Por isso, pedimos que nos abençoes com a grande bênção da vivificação da palavra pelo Espírito Santo da Graça. Que o molho seja movido sobre nós. Que as bênçãos do Espírito Santo possam vir a nossos corações a ponto de dissipar toda dúvida e incredulidade na palavra, o que não é menos do que pecado, incredulidade na palavra. E nós queremos estar livres de todo pecado, de toda dúvida, portanto, de toda incredulidade. Que Deus possa fazer deste momento para cada um de nós um momento marcante, um momento especial na nossa vida, momento em que ouvimos aquilo no qual devemos crer, como entre a vida e a morte, atentando com toda a diligência para assim escaparmos da corrupção que há no mundo, da concupiscência que atrai sobre o mundo o juízo de Deus. A ira está vindo sobre a terra por causa da corrupção, por causa da incontinência, por causa da concupiscência dos homens. E nós entendemos que salvação é justamente isto. Como Noé foi salvo naquele dia, como o povo de Deus saiu do Egito, um tipo de salvação. Assim também, nós, pela graça do Senhor Jesus, temos nos posto, nos colocado aqui como filhos de Deus, observando a sua palavra com desejo em nossos corações de que ela seja vivificada a cada instante. E nós pedimos isto em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, nós sempre precisamos de testemunhas para qualquer ponto de vista, para provarmos qualquer assunto. E especialmente nas Escrituras. Agora, você sabe que lá diante da lei dos homens, sem duas ou três testemunhas, você não pode provar coisa alguma. Sim, isto é verdade. E Jesus exigiu que houvesse duas ou três testemunhas. E isto baseado também naquilo que ele deu lá no Velho Testamento, na lei do Senhor. Nós vamos dar aqui um exemplo, e que os próprios teólogos concordam, a teologia ensina isto. Você não pode tomar um texto isolado nas Escrituras e fazer daquilo uma doutrina. Bom, se a Bíblia diz não matarás, está certo que você não precisa ouvir coisa alguma mais sobre aquilo. Então, este é um mandamento. Não resta dúvida que todo o restante das Escrituras concordam com aquilo. Não matarás. Você lendo isto aí, você deve obedecer aquilo, mas certo de que todas as Escrituras combinam com aquilo. Não matarás. Então, você encontrará diversas outras referências como testemunhas daquela escritura, dentro da própria escritura. Então está aqui um exemplo. Em São Mateus capítulo 28, versículo 19, Jesus disse: ide e ensinai todas as nações. Então ele comissionou a Pedro, a João e a todos os apóstolos a ensinarem as nações. Eles estão ensinando as nações até hoje, pelas Escrituras.
batizando-as em nome, não em nomes, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Se você for receber uma escritura de uma casa em seu nome, então você vai receber em seu nome. Ali haverá apenas um nome recebendo a escritura, no singular, um nome. Embora esse nome seja composto de João fulano de tal. Muito bem. Mas se a escritura do terreno, da casa ou da fazenda for em nomes de três pessoas, então na escritura deve constar João fulano de tal, Francisco fulano de tal e Manuel fulano de tal. Então são três nomes, são três proprietários daquela propriedade. Isto é certo? Então a escritura está em nomes, registrada nos nomes de fulano de tal, ciclano de tal, etc. Agora aqui Jesus não diz nos nomes, batizando-as em nome, no singular, do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Isto dá confusão, sim, para quem não tem a revelação. Nós devemos perguntar aos apóstolos, porque Jesus os comissionou a ensinar as nações. Então você não pode realizar um batismo, depois que a luz chegou, nos títulos Pai, Filho e Espírito Santo. Você tem que realizar o batismo como os apóstolos ensinaram, ensinando-as e batizando-as. E Pedro, tendo esta chave na mão, em Atos 2:38, dá uma testemunha para Mateus 28:19. Pedro, em Atos dos Apóstolos, capítulo 8, dá outra testemunha de que o batismo é em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, que é Senhor Jesus Cristo. E o mesmo Pedro, em Atos dos Apóstolos, capítulo 10, dá outra testemunha. E São Paulo, em Atos dos Apóstolos 22, 16, Ananias disse: levanta-te, batiza-te, invoca o nome do Senhor, para que seja pagado os seus pecados. Então aí nós temos quatro ou cinco testemunhas. Agora eu te peço uma testemunha apenas, dentro da Bíblia, de um batismo nos títulos. Pai, Filho e Espírito Santo, me dá uma testemunha. Nós agora estamos diante de um juiz, diante de um jurado. Me dá uma testemunha de um batismo nos títulos, Pai, Filho e Espírito Santo, dentro das Escrituras. E na história da igreja, até 300 anos depois de Cristo, até o Concílio de Nicéia, ainda tem mais esse desafio. Me dá uma testemunha de batismo nos títulos, Pai, Filho e Espírito Santo. Então aí está o desafio das Escrituras. Agora nós vamos ligar aqui um fato com o outro. Nós estamos pensando aqui nos anjos. Anjos que não guardaram seu principado. Então, o que aconteceu com eles? Eles foram reservados para escuridão e prisões eternas. Judas, versículos 5 e 6. Mas nós precisamos de testemunhas, não é certo? Então vamos para 2 Pedro capítulo 2, versículo 4 e 5. Porque se Deus não perdoou os anjos que pecaram, mas havendo-os lançado no inferno, os entregou às cadeias da escuridão, ficando reservados para o juízo, e não perdoou ao mundo antigo, mas guardou a Noé, pregoeiro da justiça, com mais sete pessoas, ao trazer o dilúvio sobre o mundo dos ímpios. Ora, Deus não perdoou os anjos, mas os colocou em cadeias da escuridão e condenou ao mundo inteiro e os destruiu nos dias de Noé. 2 Pedro capítulo 2, versículo 4 e 5.
Então já temos aí uma testemunha para o que Judas disse. Mas o próprio Pedro continua em sua primeira carta, capítulo 13, versículo 18. Porque também Cristo padeceu uma vez pelos pecados, o justo pelos injustos, para levar-nos a Deus, mortificado na verdade na carne, mas vivificado pelo Espírito, no qual também foi e pregou os espíritos em prisão. O que quer dizer isso? Ele pregou às almas encarceradas, aos espíritos encarcerados. Pedro continua, os quais noutro tempo foram rebeldes, quando a longanimidade de Deus esperava nos dias de Noé, enquanto se preparava a arca, na qual poucas, isto é, 8 almas, se salvaram pela água, que também como uma verdadeira figura para nós, não é? Agora vos salva, batismo, não do despojamento da imundície da carne, mas da indagação de uma boa consciência para com Deus, pela ressurreição de Jesus Cristo, o qual está à destra de Deus, tendo subido ao céu, havendo-se-lhe sujeitado aos anjos e às autoridades e às potências. 1 Pedro 3, 18, 22. Muito bem. Então aí nós temos 3 testemunhas nas Escrituras sobre o assunto de que você pode estar em lugares celestiais e, no entanto, decair-se para as prisões eternas e estar vivendo como uma alma encarcerada hoje por credos e dogmas, interpretações erradas, começando pelo seu batismo. Agora você vai ver uma coisa. Para que o batismo? O que é o batismo? Nas águas. É símbolo de morte, sepultamento, etc. Sim, na verdade, o batismo é uma obra externa, testificando de uma obra interna de salvação que houve no pecador. Agora, não há outro nome dado nem nos céus nem na terra pelo qual devemos ser salvos. Então você testifica que é salvo por Senhor Jesus Cristo, quando você é batizado em nome do Senhor Jesus Cristo. Porque não há outro nome pelo qual devemos ser salvos. E que a obra interior foi feita pelo Senhor Jesus Cristo, que é uma fé genuína no seu sangue. Porque também Cristo padeceu uma vez pelos nossos pecados. Então, quando você vai ali e se batiza nos títulos Pai, Filho e Espírito Santo, você não está dando um testemunho de que este único nome, o qual foi dado nos céus e na terra, você foi salvo. O nome não foi usado. Você quer o nome no casamento do seu marido? A igreja quer o nome também do seu esposo, que é o Senhor Jesus Cristo. Agora, muitos se preocupam com aqueles que morreram nas eras passadas, batizados nos títulos, crendo em 3 pessoas distintas. Sim, Deus não exigiu mais deles do que aquilo, justificação pela fé, no tempo de Lutero, santificação, no tempo de Wesley, dons espirituais, no tempo dos pentecostais, que já passou também. Hoje são os laodiceianos, ricos, não tem falta de nada, não é certo? Mas agora, a quem mais é dado, mais é exigido. Haveria luz no entardecer, e Elias viria restaurar estas coisas e converter os nossos corações aos corações dos pais. Então, converter a nossa fé à fé dos apóstolos, ao batismo dos apóstolos, a fé em Jesus Cristo, em Deus, da maneira que os apóstolos creram. Basta o Senhor nos mostrar o Pai. É o que nos basta. Quem vê a mim, vê o Pai. E João,
tendo essa conclusão pelo Espírito Santo, diz: quem tem o Filho tem também o Pai. Ora, quem tem o Filho tem tudo. Nós cantamos: quem tem Jesus tem tudo. Depois nós cantamos que não há outro nome dado no céu. Está certo. Agora eu pergunto: você quer de fato ficar preso como anjos decaídos? Há almas encarceradas hoje nesses credos tradicionais errados? Prisões eternas te manterão separados de Deus? E você fique sabendo de uma coisa, que a decepção maior não vai ser daquela mulher perdida, oficialmente perdida, e daquele homem, daquele marginal, ao se deparar com o juiz eterno. Não. Decepção maior vai ser daqueles que são anjos, que estão assentados em lugares celestiais, daqueles que conheceram. Melhor fora não terem conhecido. Isto é certo? Estamos vos mostrando as Escrituras? E agora, ainda mais para nos livrar, quer dizer, nos limpar. Como Paulo disse: estou livre do vosso sangue. Todos quantos nos ouvem devem ficar agora inexcusáveis. Para maior informação, para maior segurança, nós estamos oferecendo a mensagem do profeta desta era, que vem restaurando estas coisas, mostrando estas coisas, nos tirando da confusão religiosa, separando para si um povo como Abraão, tirando o povo de Ur, dizendo: sai do meio da tua parentela, porque senão você vai ficar no mesmo nível de fé que eles têm, destes parentes na fé. Ora, sim, isto é certo. Jesus disse: minha mãe, meus irmãos, em outras palavras, meus parentes, são aqueles que fazem a vontade do meu Pai que está nos céus. E essa mensagem então vem chamando Abraão, fazendo-lhe a promessa. Para quem então esta noiva? Abraão é um tipo da noiva do Senhor Jesus Cristo. Possa receber aquele poder que transformou Abraão e transformou a Sara. Ela ficou tão linda, tão jovem, para então trazer o filho. É isto que esta mensagem está fazendo. É Eloí consertando com esses corações sinceros, honestos, e que suspiram pela verdade, e que sem temor algum clamam: eu quero receber o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu tenho mais de 3 testemunhas nas Escrituras, e que os apóstolos estavam comissionados a ensinar isso. Não há nenhum outro mestre, doutor nas Escrituras, teólogo que possa estar comissionado por Deus para ensinar uma coisa contrária a que os apóstolos foram comissionados. Isto é falso, isso é anticristo. Ó, meu ouvinte, não resta outra coisa a não ser isto acontecer com você. Diga como Maria. Entenda que um anjo de Deus está te falando. Diga como Maria: cumpra em mim segundo a tua palavra, Senhor. Fale agora no seu coração. Fale, irmã. Fale, irmão. Ó Deus, ó Senhor, cumpra em mim segundo a tua palavra. Então, levanta-te, batiza-te, invocando o nome do Senhor. Atos 22, versículo 16. Deus te abençoe, no nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás.
O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Quem tem Jesus tem tudo, quem não tem não tem nada, mas quem tem Jesus Cristo no céu já tem morada. Quem tem Jesus tem vida, que não se acabará. Mas quem não tem Jesus no céu não entrará. Quem ama este mundo lá no céu não tem nada, mas quem tem Jesus Cristo no céu já tem morada. Quem ama este mundo lá no céu não tem nada, mas quem tem Jesus Cristo no céu já tem morada. A riqueza do mundo só traz tribulação, faz ficar orgulhoso e perde o galardão. No céu há um tesouro que Jesus tem pra dar a quem deixar o mundo e a ele se entregar. Quem ama este mundo lá no céu não tem nada, mas quem tem Jesus Cristo no céu já tem morada. Quem ama este mundo lá no céu não tem nada, mas quem tem Jesus Cristo no céu já tem morada. Sempre vencerei, com a palavra de Deus. Nunca voltarei, nunca tornarei aos caminhos meus. Pus meu coração no meu Senhor e conto a todos de Jesus e seu grande amor. Sempre ouvirei doce voz de Jesus, sempre orarei para meu Jesus que morreu na cruz. Usarei as mãos para o Senhor e dia a dia seguirei o meu Salvador. Sempre contarei do amor de Jesus, que ele é o caminho, a verdade, vida e luz. Me dedicarei e seguirei e mostrarei que